Boas, pessoal. Hoje vou homenagear aqui um youtuber supostamente português. Vou conceder-lhe aqui algum tempo de antena e dispensar o meu tempo em falar sobre ele. Não tenho acompanhado, não tenho seguido fielmente todos os vídeos, não tenho tempo para isso, nem vou fazer por uma questão de autoobservação. A minha sanidade mental. Professor, doutor, filósofo, político, anticomunista, doutor, professor Carlos, qualquer coisa. Não é nada mais que um embuste. Vocês percebam que cada vez mais aparecem estes neoconservadores, neocons, a aparecer assim, a brotar, na internet. E o YouTube, essa plataforma judaica, não censura, não bloqueia os seus vídeos, não elimina. Não aplica restrições, os chamados strikes, okay? Eles andam aí sem shadow ban, ou seja, sem qualquer tipo de censura, sem contenção, digamos assim, de visualização, do acesso a outros utilizadores, simplesmente disparam as visualizações de poucas dezenas para milhares. E isso aconteceu num exemplo inegável desse professor doutor Chanfrado. Eu chamo-vos Chanfrado porquê? Porque acho que qualquer filósofo, psicólogo ou até mesmo sociólogo, qualquer um que siga ou que aprenda Sigmund Freud e Nietzsche, obviamente terá alguma afinidade de olhar para o abismo e olhar por tempo ad eterno. E a senhora não é um burro, esse é um parvalhão. É que não é difícil perceber que aquele homem está cheio de tiques, está cheio de manias, aponta os galões. O facto de ser licenciado, por estar constantemente em trabalho aqui e ali, é uma espécie de Jordan Peterson. E nós sabemos perfeitamente o embuste que é o canadiano comunista e globalista, ex-funcionário da ONU, Jordan Peterson. Eu, pelo menos, já o sei. Existem muitos neoconservadores, e subentenda-se, para quem não percebe o que é um neoconservador, isto foi um movimento que foi criado pelo George Bush, o pai. Sem ele se aperceber, ou seja, políticos, membros ou até mesmo líderes de seitas religiosas, no caso dele, a Skull and Bones, norte-americana, pesquisem Skull and Bones, porque pesquisem por seita norte-americana, que empenhou-se na política, neste caso através do Partido Republicano, para assumir uma posição supostamente e de forma bastante falsa conservadora. Existem muitos conservadores a popular também, a saltitar, a aparecer, a brotar como cogumelos em Portugal. E nas redes sociais, o Miguel Macedo é um cavalo de Troia autêntico. Isto, uma pessoa que se diz católica, acaba por catapultar o Gonçalo Costa, o Gonçalo Sousa, que é claramente um ultraliberal. Eu duvido até que ele seja até de liberal clássico. Eu acredito que ele seja mais comunista do que outra coisa. E desconfio perfeitamente que ele tem filiações, ou seja, que ele tem ascendência semita. No caso do professor doutor Carlos Silva, não sei nem quer saber. É uma figura que veio admitir que é a favor das vacinas, é a favor deste regime ditatorial de nova ordem mundial de confinamentos, foi contra a oposição de outro opositor controlado, de outro neocon, o ex-juiz, o doutor, o advogado, Rui Nogueira Castro Ferreira, relativamente à sua oposição, lá está, a mais um elemento policial maçom. E à questão das vacinas, o facto de ter confrontado realmente o regime de Marcelo Rebelo Sousa e de António Costa, e com isso revela, temos aqui mais um par, João Tili. São basicamente, são pseudo-conservadores, pseudo-patriotas, pseudo-direitistas, pseudo-nacionalistas, embora nenhum deles se assuma com isso, como tal, não de façam de forma direta, embora obviamente muitas das narrativas que eles apresentam sejam claramente nacionalistas. Ok? Pronto. O que acontece? Esse professor
veio a admitir em vídeos de que esteve entre os maçons no Brasil. Chegou até a andar ali a petiscar nos gatinhos deles, chegou a entrar no meio deles, foi convidado e esteve lá, até no meio deles como se nada fosse. Existe muito, muito mais. Isto é um senhor, pelos vistos, que contribui, coopera efetivamente com forças policiais. Okay? É filho ou neto do anarquista, esteve envolvido nos movimentos antifascistas, anti-Estado Novo. Anarquista, submetido-se naquele tempo do Estado Novo, era claramente um bombista ou pró-bombista. O que é que isso significa? Que é um assassino, que é um traidor. Ele é descendente de traidores. Esteve preso. Ele admitiu-se, ou pelo menos criou essa história, ficcional ou não, para tentar, como acontece com João Tilly, que também, de certa forma, não se desassocia ao seu passado entre o PS, sobretudo na sua juventude, através da influência do pai, em Ceia, mas também depois na sua integração ao PSD. Não há necessariamente uma melhoria. Toda a gente sabe aquilo que foi, aquilo que tem sido e aquilo que é o PSD. E o exemplo disso é Rui Rio. E estes senhores tentam provar-nos, ou tentar convencer, que efetivamente são conservadores, são direita, são patriotas, são anti-Joacines, são anti-Mamadubás. Ou seja, basicamente, tentam utilizar a narrativa dos nacionalistas, convencer certas pessoas incautas, desinformadas, que basta qualquer pessoa que apresente os galões ou que tenha uma apresentação audiovisual mais elaborada, esteticamente mais apresentável, mais complexa e trabalhada, como é o caso de João Tilly, e esta gente, houve ali uns chavões contra o Bloco de Esquerda, contra o PS, etc., e que o vai encaixar as ideias ideológicas e políticas sociais dessas pessoas, desses utilizadores, das redes sociais e plataformas, como o caso do YouTube. Eles conseguem dominar. Mas aquilo me chama a atenção é o facto de, à medida que eles vão conseguindo canalizar, monopolizar, angariar efetivamente todo esse capital humano para os seguir, eles começam a direcionar a opinião, a moldar a opinião dos seus seguidores para outra direção. Pró-vacinas, antinacionalismo, e começam a criar aqui estereótipos que não lembra a ninguém. É uma questão de direita securitária. O que é isso, a direita securitária? Ou são nacionalistas, ou não são nacionalistas. Ou são liberais, ou são conservadores, ou são nacionalistas. Ponto final. Não existe securitária, não existe protecionista, não existe isto. É nacionalismo. Ponto final. Ponto final. Mas eles tentam, é como acontece com António Costa, ao subdividir os escalões de IRS. Ele está a fazer isso para compartimentar as ideias das pessoas, os portugueses, em acreditar, em seguir, em encaixar em determinado tipo de moldes. Porque o objetivo, obviamente, é afastá-los do nacionalismo. É isso que todos eles, desde Miguel Macedo, o Gonçalo Sousa, o João Tilly, o António Abreu e esse professor Carlos, estão a fazer. E reparem, mais nenhum canal no YouTube e Facebook, etc., consegue crescer, como é o caso do nosso Sentinela, a exceção de Invictus Portugal, que basicamente o que apresenta, e muito bem, é o resultado, a faceta real dos resultados da imigração, destas políticas de destruição, destruição cultural, populacional, genocídio demográfico. Pronto. A exceção de Invictus Portugal, de meia volta, também está a ser bloqueado, por isso é que eles têm um canal na Odyssey, por exemplo. É isto, e também nós somos obrigados a ter que estar constantemente a criar canais nesses tipos de plataformas, e muitas vezes nem eles nos aceitam, porque lá está, a nossa mensagem é tão polémica, é tão evidente, é tão verídica, vai contra a narrativa daqueles que se possam concentrar ou estar focados mais à direita. Isso aconteceu com o BitChute, isso aconteceu com o Rumble, e vamos ver se não vai acontecer agora com o Odyssey. Ok? Pronto. Nós não crescemos, mas eles crescem. Porque canais neoconservadores, Paulo Joseph Watson, Embaixada da Resistência, por exemplo, e entre outros mais, em cá em Portugal, porque que os canais de Chega, por exemplo, do Miguel Macedo, toda essa gente simplesmente não estanca? Porque que ampliou-se tanto? Vocês têm que questionar isso.
Porque eles estão, basicamente, a fazer o papel de socialistas fabianos. Ou seja, eles não são de direita. Não são. Porque a direita persiste em conservar, em manter, em preservar a identidade. Ou seja, tudo o que caracteriza um povo, uma nação, uma cultura. Eles não fazem. Logo aí, esqueçam. É uma falácia chamar aquela gente de direitistas. Nem direitistas são, muito menos patriotas e nem se falam em nacionalistas. Okay? E esse professor, Carlos, mexe como o sistema nervoso. Mexe. Meus amigos, mas que é isto, pá? Mas que é isto? Vocês agora andam a assistir a atividades circenses. Mas que palhaçada é aquela? Que é aquilo, pá? Que é aquilo? Vocês não veem que estão a ser ridiculizados? Está a rir-se na vossa cara. É mais provável que este gajo é um agente controlado. Ele próprio demonstra que está, movimenta-se em áreas. Nenhum de nós português tem essa possibilidade. Ele envolve-se com tribunais, com em países asiáticos, com o Brasil. É uma persona de regime globalista. Ele é globalista. Agora, qual é o objetivo de este Zé Ninguém, licenciado, que se diz ser filósofo, psicólogo, acho que a parte, aparecer do nada na internet, com todos aqueles conceitos, do Engels e Nietzsche, assim, mas o que é que isso interessa para vocês? O que é que isso interessa? Ele apenas, assim, está a ministrar um ato narcisista. É uma pessoa altamente execrável. Execrável. Eu conheci tipos menos manientos na primária, no ensino preparatório, secundário, do que aquele fulano. Aquele é uma pessoa altamente vaidosa. E como é que esta gente tem tanto tempo para gravar? Como é que estão constantemente a publicar vídeos? Expliquem isto. Ele não tem vida pessoal? Não tem companheira? Não tem família? Não tem outras coisas? Não tem outras obrigações, outras responsabilidades? Será que eu sou a única pessoa aqui que sou um ser normal, um português normal? É porque parece que esta gente está canalizada, como se estivessem a ser pagos, para fazer este trabalho praticamente diariamente. Então o João Tilly nem se fala, não é? João Tilly nem se fala. Há esta polémica, este boato de que o senhor, que é tão anti-subsídio ou dependência, e é muito bem, mas que é um autêntico hipócrita. O João Tilly diz que é professor e está em baixa há 6 anos, ou mais de 6 anos já. E qual é o fundamento, a justificação médica do facto de estar em baixa? Pressão, questões psicológicas e psicoemocionais. Percebem? Por isso é que ele tem tanto tempo para estar sempre a carregar vídeos. E comentários, comentam tudo o que acontece. Mas alguém, se foi de juiz a trabalhar 8, 9, 10 horas, com ou sem família, tem tempo para chegar a casa e ainda estar a fazer aqueles vídeos? Eu estou a fazer porque estou de férias. Porque estou de férias, também tenho direito. Agora, esse professor chanfrado, o João Tilly, o Miguel Macedo, o Gonçalo Sousa... Onde é que eles arranjam tanto tempo? Quem é que está a pagar-lhes? Quem é que segura a trela, meus amigos? Porque esta gente tem que ter um estímulo financeiro. Garantes têm que ter um estímulo financeiro. E, provavelmente, também ideológico. E também, possivelmente, eles têm um objetivo. É que eles nem escusam desassociar a maçonaria. Não escusam. Gonçalo Sousa veio dizer num vídeo que não chega a estar rodeado de maçons. Ele próprio foi... foi candidato a vice-presidente para a Câmara de Oeiras. O candidato principal para a presidência da Câmara era maçom. Eu apresentei-vos esse vídeo. Tive um trabalho enorme a compor aquele vídeo para vos apresentar. Está ali. Claro, como água. E este professor é a mesma coisa. Ele vem admitir que teve entre os maçons. O que é preciso mais fazer? É apresentar-vos um vídeo com ele com o vental? É mostrar as insígnias ou o cheque de organizações como a Lucy Trust ou NU, o que é que vocês querem? Ou um agente da CIS? Porque não pensei que é só nos Estados Unidos que existem realmente estes agentes da oposição controlada. Okay? Em Portugal é como chamam um laboratório. É um laboratório de nova ordem mundial. Em pequena escala, comparativamente a esses países, como o caso dos Estados Unidos, mas é eu. De tal maneira, se deu o 25 de Abril e tudo o resto tem sido feito de acordo com as diretrizes da nova ordem mundial. Ok? Da maçonaria, dos Bilderbergs,
CFR, Comissão Ultralateral, etc. E entendam, vocês têm que começar a questionar tudo e todos, até a mim, até ao Sentinela, vocês têm que questionar tudo, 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 tudo. Não pode haver exceções. A partir do momento que alguém significa, epá, eu sou simpatizante, sou eleitor, sou votante, sou militante, sou dirigente, sou candidato, ou chega, ou pelo chega. Vocês, ou o ERTE, ou o PSI, ou o que seja, eles os fazem nisso para capitalizar a vossa atenção. E principalmente até o são. Por isso, mais uma razão para vocês questionarem a matriz do Chega, aquilo que é o Chega. Porque reparem que o Chega está a ser promovido, defendido por todos eles. Por exceção. De uma forma mais direta, mais perceptível, ou não. E todos eles se enquadram nisso. E vocês questionam-se, mas quem é que faz isso? E quem tem tanto tempo e tem tantos recursos para fazê-lo de uma forma quase diária? Ou diária, no caso de João Tilly? Explica-me isso. Explica-me. Esta gente não trabalha? Não tem vida própria? Não tem mães? Não tem mulheres? Não tem filhos? Não tem netos? Mesmo eu, enquanto pessoa solitária, tinha que trabalhar. Enquanto estive sozinho, viver sozinho, eu tinha que trabalhar, não tinha tempo para estar sempre a gravar e editar, gravar e editar, gravar e editar. A maior parte do trabalho que vocês estão a ver, a maior parte deste trabalho aqui do vlog, a maior parte, não toda, é feita por mim. E vocês veem a regularidade dos vídeos. É impossível um trabalhador português, ainda para mais andando sempre como esse professor chanfrado alega fazer, está constantemente em voos a mudar de outro quarto de hotel. Como é que alguém tem tempo para chegar depois de um voo, apanhar com o jet lag, e, ou seja, com as diferenças horárias, e ir para o quarto de hotel e pôr ali o portátil assim? Ah, meus amigos, então é assim. Eu já vi representações menos óbvias e eu cheiro a tretas à distância. E esse professor, meus amigos, é o tretas mor ao lado de João Tilly. E reparem que eles estão sempre a colar-se uns aos outros, exceto do João Tilly. O João Tilly não se pega quase, é só o Chega. Ele não precisa, deve ser o grão-mestre daquilo tudo, deste coletivo de neocons, neoconservadores. De resto, o cruzamento, a interação entre eles, os debates, as entrevistas entre eles, sem colocar qualquer tipo de reserva, sem colocar qualquer tipo de objeção, de qualquer crítica, eles estão todos alinhavados para o mesmo. Todos a bater as palmadinhas nas costas uns aos outros. E viu-se entre o Miguel Macedo, o Gonçalo Sousa e agora este professor Cássio. Ok? E já aconteceu no passado com o Miguel Macedo e o António Abreu do Notícias Variado. Okay? E agora a Marilena Costa, e eu vou deixar um vídeo para ela, sobre ela, para vocês perceberem o que é que está ali. Okay? Bem, enfim, meus amigos, vocês concentrem-se no que é íntegro. Possam ter o mesmo paleio, XYZ, mas não é suposto. Eu não fui treinado, não sou programado, tenho a formação que tenho, o meu trabalho é a interação com pessoas. Mas eu sou uma pessoa tímida por natureza, logo não tenho se calhar as mesmas características, capacidades de ser carismático e tentar-vos cativar. Eu não vos estou a tentar cativar, eu estou a abrir-vos os olhos. É tão simples quanto isso. Estou a abrir-vos os olhos. Estou a dizer-vos, a sacudir-vos e dizer-vos: abram porcaria dos olhos, tirem a cabeça do rabo. E percebam efetivamente o que é que vocês estão a fazer ou vos estão a tentar induzir a fazer. Ok? E não pensem que isto é uma questão de, ai, o gajo quer ter visualizações, ah, o gajo está sempre frustrado, está sempre a queixar-se, pá. O gajo está a defender o Ergo, nada disso. Aquele meu vídeo sobre a minha experiência do PNR retrata bem a experiência, ou seja, o escalo que eu tive, bastante doloroso na altura, com o partido na altura chamava-se PNR. E que agora chama-se Ergo, ok? Eu não estou aqui a defender qualquer partido. Eu estou aqui a defender as causas. As causas. A nossa própria sobrevivência, integridade e soberania. E com isso eu quero que vocês entendam que não vão conseguir fazê-lo. Vocês não estão a ser bem direcionados. Vocês não estão a ser esclarecidos. Vocês
estão a ser altamente manipulados por parte dessa gente que acabei de retratar agora. E basta vocês terem um pouco de pensamento crítico, como eu. Então, isto não é uma questão de dor de cotovelo, que eu não tenho dor de cotovelo de ninguém. Não tenho. Quando olho para aquelas pessoas, vejo aquilo que elas são, do pouco que transmitem, e eu felizmente já tive as minhas experiências suficientes para conseguir detectar artolas, palhacinhos e manipuladores. Como acontece com esse professor doutor. É altamente manipulador. Eu sei que às vezes faço vídeos bastante longos, mas tento incorporar informação ou opiniões que eu considero possam ser válidas. Porque a minha reflexão é uma reflexão que já tem mais de 10 anos. Eu simplesmente não apareci aqui do nada. Okay? Eu tenho um historial, eu digo de onde sou, quem sou e para onde vou. Sei quem sou, sei o que quero e para onde quero ir. E acreditem, ninguém está a mexer as cordas aqui do Ricardo. Ninguém está-me a pagar. Não existe... não existe proposta de incorporação em funções dentro deste ou aquele partido enquanto eu continuar com este canal. Não existe. Eu sou altamente independente. Eu sou. Perguntem a qualquer dirigente do Chega ou mesmo do ERTE. Perguntem se sabem quem eu sou. No caso do ERTE, sabem, obviamente, forem os mesmos. Mas perguntem se existe neste momento alguma relação entre eles, o partido, e o Ricardo. Porque não existe. Mas façam-no, façam-no. Se os conhecerem ou conhecerem alguém que os conheça, façam-no, diretamente. Ou indiretamente, ok? Bem, pessoal, foi um gosto. Continuem a seguir o chanfrado. Pode ser que vocês fiquem parecidos a ele. Pode ser que percebam um bocadinho mais filosofia. Agora, política, zero. Porque alguém que diz que o PNR e o ERC são partidos diferentes, são partidos da extrema-direita... são dois partidos, vejam lá. A ignorância desta gente. Dois partidos. Só aí vocês deveriam ter os alertas a piscar e chamar a atenção. Espera aí, o que é que este gajo está para aqui a dizer? Enfim, não percebem nada. São autênticos atos narcisistas. É pessoal que não sei o que é que faz. Não tem tempo, não tem vida. É tudo muito estranho. Tudo muito estranho. Mesmo para um solitário, e provavelmente muitos de vocês que estão a assistir são alguns desses solitários, que poderão estar ou já ter estado como eu em situações de vida em que estiveram sozinhos. Eu estive mais de um ano. E acreditem, não há tempo para tudo isto. Não há tempo, não há tempo, não há tempo. É difícil. A não ser que estejam desempregados, ou que não tenham atividades, ou estejam em teletrabalho. E mesmo assim. Bem, pessoal, gostei muito deste bocadinho. Questionem sobre tudo. Tudo que assistem aqui, tudo que assistem na internet. Questionem sobre tudo. Esta é a diretiva maior que eu posso propor-vos ter. Ok? Sigam os vossos instintos, não se deixem levar pelas falinhas mansas, questionem tudo e todos, e se for preciso, confirmem as verborreias que muita dessa gente anda aí a debitar-vos e tentar transformar em verdades sólidas. Porque a maior parte, como este exemplo que eu acabei de dar, relativamente ao professor Carlos, em identificar o ERTE e o PNR como dois partidos distintos, diferentes, separados, autónomos, que estão incorporados no espectro da extrema-direita, já por si demonstra a ignorância que está naquela cabecinha, ok? Eu acho que é um caso mesmo médico, fórum psiquiátrico, como acontece com a maior parte dos, não todos, mas com a maior parte dos psicólogos, sociólogos e filósofos, muitos deles deviam estar sentados nas cadeiras, supostamente deveriam estar a acompanhar. Bem, pessoal, gostei deste bocado. Força, Portugal!